Acho que não vai dar certo. Olha a montanha ali. A gente tá tão perto. Entramos em água marinha. Como sabe? Não sente o cheiro? Se o mar tem esse cheiro, é um lugar bem fedido. Olha só, é o Thor. Thor, deus do trovão. Isso, não achei que prestasse atenção quando a mamãe falava dos deuses. Às vezes. Ela falou sobre algum que não sentia dor? Ah, esse parece o Baldur. Baldur. Um deus Aesir, filho de Odin e Frigg. E Odin. Odin é rei. Isso aí. Por que a pergunta? Acho que tem alguma coisa. Bem ali no meio do lago. Tem runas ali, no peito dele. Mas não consigo entender bem. Aqui diz: sacrifique suas armas no centro da água. Desperte o berço do mundo novamente. Espera. Jogar nossas armas na água? Acho que pra você isso não é problema. Você vai jogar? Machado não voltou. Espera, tem um naufrágio bem ali, tá vendo? E aquela é a estátua do Thor, mas dá pra ver bem mais agora. A água baixou depois da serpente. Ah, por isso essa praia não existia antes, viu? A montanha tá ali. Olha, aquele lugar leva do pé da montanha até o Templo Dourado.
Tudo ficava abaixo da superfície. Menos a estátua. Legal, né? Tem até uma doca perto da bandeira. Vamos à doca antes, né? Vamos ser os primeiros a pisar ali depois de um tempão. Conhece aquela serpente? É um dos gigantes. Ele é tão grande que dá uma volta em torno do mundo e morde o próprio rabo. Que exagero. Sei lá. Pra mim parecia bem grande.